E fala pessoal, beleza? Estou fazendo mais um vídeo para vocês. E a gente, mais um vídeo de tutoriais. Hoje o tutorial de hoje vai ser como fazer essa lareira. Gente, não é de construção. Tá pensando errado. Porque olha. Haha. Entendeu? Aí se eu quiser desativar, tá aqui. Bom, vamos lá pro tutorial. Bom, primeiramente, gente, você vai subir uma fileira de 3 blocos, pular 2 e subir mais 3 blocos. Depois, gente, sai daqui, vaca. Isso não faz parte do tutorial. Depois você vai quebrar aqui 2 por 2. Vou colocar 2 pistões e o seu bloco. Aí, gente, depois que você... Como é mesmo? Depois que você fez isso, você vai fazer o quê? Ah, lembrei. Você vai vir aqui e colocar dois netherrack. Depois você vai colocar e botar a esquerda. Aqui, gente, você já pode colocar sua alavanca. Depois você vai quebrar 2 e aqui também. Depois você vai fazer a mesma coisa. Peraí, gente, deixa eu ver se é isso mesmo. É isso mesmo, é isso mesmo. É que às vezes eu não sei fazer o tutorial direito. Depois eu vou quebrar 2. Quebrar 2. Deixa eu ver quanto. Será que... Deixa eu ver. 3. Ah, entendi. Isso aqui é um sisteminha. Tá. Eu quebrei 3. Vou ver aqui. Vou quebrar aqui. E aqui. Aí vou quebrar até achar os pistões. Depois aqui você vai colocar o seu bloco. Colocar redstone. Colocar redstone por todos os blocos. Até aqui. Aí tá pronto. Aqui você vai colocar... Aqui você colocar um slab. Aqui você colocar uma alavanca. Aí, gente, você já pode fechar aqui. Aí você coloca mais 2 blocos. Gente, se você for fazer uma casa rústica, acho melhor você colocar... fiz caca. Acho melhor você colocar isso, grade, barra. Mas se for moderno, você coloca vidro. Tá a dica. Aí, gente, voa, meu filho. Aí você cobre, cobre. Aí, cobriu. Depois você vem aqui em cima do fogo e coloca bloco. Sobe aqui. 2. Depois que você fez isso, você vai fazer mais uma camada. 1, 2. Sabe? Peraí, gente, eu vou dar um corte. Vou ter aqui, gente, assunto de família. Tá, depois, gente, eu vou fazer de 3. 6, 2 por 2. Aí minha lareira ficou assim. Se tiver desativado, fica assim comum. Se eu quero ativar, fica assim. Aí você agacha e fica assim a lareira. Aí você pode fazer uma decoraçãozinha se você estiver fazendo uma série de romance. Colocar uma escada aqui, uma mesinha e outra escadinha. Vai ficar bonitinho. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esqueça de clicar no gostei ou não gostei. Se você dando os favoritos, compartilhando nas suas redes sociais. Muito obrigado por ter assistido e tal. Valeu. Até a próxima. Fui. Tchau, galera.